Posso ajudar, amigo? Desenho o seu futuro? Como é que é isso? Você senta aqui, eu desenho o teu futuro. Quer dizer que você prevê o futuro agora? Eu desenho o futuro. Na verdade, um futurozinho à toa. Alguma coisa que vai acontecer com você no máximo meia hora. Simples assim? Não sei se é simples, mas é assim. Quem que você aprendeu a fazer isso daí? Eu tenho esse dom desde pequeno, desde os meus primeiros desenhos. Aprendi com o meu povo. E é disso que você vive? Não, isso aqui é só uma diversão. Garante que isso daí funciona. Se o que eu desenhar não acontecer na próxima meia hora, você volta e eu te devolvo o dinheiro. Tá, então quero que você me desenhe. Combinado. Mas capricha, hein? Desculpa. Quero um futuro bem legal, tá? Não sou eu quem escolhe o futuro. Como é teu nome? Maurício. Maurício, prazer. Eu sou o Valt. Pode me chamar de Valtinho. Vou te pedir uma coisa. Tenta não pensar em nada. Tenta esvaziar a tua cabeça. Tenta relaxar, tá bom? Tá bom. E aí, o que você desenhou? Primeira vez que isso acontece. Isso o quê? O lápis quebrou a ponta. Desculpa, hoje não vai rolar. Ué, só apontar não. Tem outro? Não, precisava ser esse. Não leva a mal, não. Você é um tremendo de um charlatão, isso sim. A tua sorte é que esse cachorro quente aqui tá me dando uma zia desgraçada, viu? Seu artista pé de chinelo. Hoje não. Você tá bem?
Tô. Obrigado. Olha aqui. Teu futuro. Era uma folha em branco. Então era isso. E agora? Agora sim. Isso é um futuro. Thank you.